vou fazer aqui os galhos para finalizar. Já fiz essa paisagem aí todinha, né? Coloquei 3 araras, né? 2 araras azul aqui, outra arara ali misturada as cores. E aqui eu estou fazendo um galho, porque eu pintei aqui esses dois, né? Que já estão aqui no galho. Aqui estou devagarzinho para mostrando a vocês que dá para fazer um trabalho. Esse trabalho aqui, como vocês estão vendo aí, parede, né? Não é feito em tela, também faço em tela, mas eu tenho meus trabalhos em tela. Mas aqui é para mostrar para vocês que a gente também trabalha na parede, que a gente e fica interessante, né? Fica um trabalho que fica legal, bacana, o resultado dele é bacana. Aqui é só para mostrar para vocês aí como é feito aí na parede os trabalhos, né? Quem estiver gostando aí, né, compartilhe, né, dá um joinha, se inscreva no canal, é isso? E ative o sininho para receber as próximas notificações. Quem desejar um trabalho como esse aqui, lá na frente eu vou me organizar para ficar fazendo aí, quem quiser, né, quem for artista, né, quiser, deseja um trabalho desse em casa, eu também realizo ele, tá? Vou me organizar para isso. Estamos no período agora de pandemia, né? Fica meio complicado a gente sair de casa. Mas isso vai passar, né? Tenho certeza. Aí, gente, a gente tá fazendo aqui da tirada aqui dos galhos. Tô usando aqui a tinta marrom, preto e um pouquinho de vermelho para fazer aqui esses galhos, né? Que vocês estão vendo aí na telinha. Aqui é só um pedacinho para vocês terem uma noção aí do meu trabalho na parede, né? Aqui a gente vai devagarzinho mesmo, sem pressa. Aqui a gente vai passando para cá o galho. Traz um pouquinho, né? Essa da vegetação. Cadê o like que tava aqui, gente? Dê um like. O trabalho aqui foi feito com aerografia, né? A base dele. Depois a gente vai fazendo. Fazer aqui um galho mais grosso. Aqui ele vai descendo assim, ó. É. Essa árvore aqui que eu estou fazendo, essa árvore, ela está mais para esse lado de cá, né? Para a base da casinha, da outra vegetação, fica mais distante. Estou aqui meio apocado, mas é para terminar o trabalho. Vamos em frente aí, né? Fazendo o trabalho aí. Vocês aí tem uma base aí do meu trabalho. Aqui a gente engrossa mais, ó. Usando a tonalidade, pegando essa parte de cima que é mais clara. E aqui a gente usa um pouco mais escuro.
É, quem estiver gostando aí, se inscreva no canal, compartilhe, viu? Dá um joinha. E ativar o sininho, tá? Que vocês recebam as próximas notificações, os próximos vídeos, né? Que vier pela frente. Não, tirei. Aí a gente vai completando aqui. Fazendo o slide. Aí acho que tá ficando bom, né? Devagarzinho a gente vai. A gente vem pra cá com o ladozinho aqui, ó. E aí, gente, tá trabalhando detalhes, né? Fazendo detalhes da pintura em si, né? A gente vai sempre trabalhando devagarzinho. Agora mesmo vou colocar amarelo com um pouquinho de branco, um pouquinho de vermelho, para fazer a parte de clarear. Tipo, usa também um pouquinho de marrom, entendeu? Para fazer a parte de clarear em detalhes. Aqui, ó. Pra gente tentar imitar a madeira, tá entendendo? Aí vai fazendo aqui um estoquezinho aqui, ó. Assim, tipo... fazendo uns buraquinhos assim, ó. Entendeu? Entendeu? Pra ficar assim, com um aspecto de... de galhos. E aí a gente vai fazendo uns pouquinhos, vai... invadindo as áreas aqui, ó. Clarear aqui um pontinho de luz aqui, colar, entendeu? E assim a gente vai fazendo o trabalho e vai ficando uma coisa interessante. Botei aqui um pouquinho de vermelho, né? Pra aqui dar umas pontadinhas assim, ó. Entendeu? Dá um aspecto assim de madeira mesmo, assim, ó. É isso, ó. É isso. Mas ficou mais interessante, né? Eu tenho certeza que vocês aí estão gostando aí desse trabalho. E vai ficar super bacana aí quando tiver todo prontozinho aí. A gente vai... para o encerramento dele. Aqui a gente vai, ó, dar uma... vai fazendo aqui devagarzinho, ó. Ensinando pra vocês aí. Se vocês se interessarem em fazer um trabalho desse em casa, no seu muro, né? No... ou dentro de casa, aqui é dentro de uma ateliê, gente. Aqui é um trabalho dentro de uma ateliê. Eu tô fazendo esse trabalho aqui exatamente pra... porque eu tô no local que eu gravo o vídeo, vai ficar uma coisa interessante aí pra vocês mesmos, né? Melhorar para vocês que a gente faz o que pode para agradar vocês, né? Tô com o seu filho, tô de coca aqui, né? Tô de coca, mas eu vou tentar ficar sentado, gente. Ó, tem até um tamboretezinho aqui. Vou sentar aqui um pouquinho. Olha aqui como é que tá ficando aqui ali pertinho aí para vocês verem aí, ó. Tá ficando primeira. Primeira assim, segunda, né, gente? E aqui a gente vai dando essas poses aqui, ó. Tem uns buraquinhos assim, ó, pra deixar o realismo do trabalho, ó. Epa, eu tô aqui só de passagem. Porque eu tava vendo que o like tava nesse lado aqui. Só que vocês não estão mais deixando o like, gente. Deixa. Fazendo aqui, gente, o retoque final de alguns detalhes, né, desse trabalho na árvore aqui. Já fiz aqui, ó, já terminei aqui, ó, os galhos, ó. Tô só no detalhe aqui, que é importante fazer o detalhe, finalizando aqui a obra. E a gente, pra
ficar mais detalhado, a gente vai ter que fazer mais retoquezinho assim, os detalhezinhos, pra ficar melhor, sabe? Ficar mais interessante aí. Como vocês estão vendo aqui, essa obra aí todinha, eu vou mostrar aqui a vocês aqui, ó, como ficou aí o trabalho, né? Finalizando aqui pra vocês esse trabalho aí, como ficou aqui o galho que eu tava fazendo, né? Que era finalizando aí o trabalho. Aí como vocês estão vendo aí, ó, toda finalizada o trabalho. Depois vou tirar aqueles durex que eu coloquei para proteger a parede, né? Fica retinho, né, o trabalho. Olha aí o trabalho aí finalizado aí. Vocês viram aí o voo dos araras, né? Araras do arara, né? Só uma arara que tá aí. Mais ou menos aqui, ó. Subindo aqui. E se você gostou, você compartilha aí. Se inscreva no canal, se você ainda não é inscrito. Compartilha aí com seus amigos, né? Dá um joinha, dá um like aí. É para o incentivo do canal. Aqui eu fiz, como eu já tinha dito antes, eu fiz mais para o meu ateliê, né? Fica assim legal, né? Dá mais inspiração para picar para vocês, né? Essa linda paisagem aqui. E eu resolvi fazer para exatamente melhorar o ambiente, né? Mas aí, se você gostou, se inscreva, compartilhe e ative o sininho aí para as próximas notificações dos trabalhos aí que vem pela frente. Olha aí, todo elaborado com essa casinha aqui, ó. O reflexo da água. Se vocês quiserem fazer em casa, depois eu vou deixar o desenho na descrição, tá bom? Para vocês elaborarem esse trabalho, ou na tela ou na parede, tá certo? Até mais, até o próximo vídeo. Valeu, gente, até mais!